Nessa sessão, nós veremos como acessar dados em aplicações ASP.NET Core, como realizar o acesso à manutenção de dados através de operações como consultar, incluir, alterar e excluir dados, acessando banco de dados relacionais como SQL Server, o MySQL, o PostgreSQL. Eu vou mostrar uma abordagem fazendo isso usando a ADO.NET e depois usando a ferramenta ORM da Microsoft Widget Framework. Vou mostrar como separar as responsabilidades usando a arquitetura em camadas e como usar o Widget Framework também, que é uma ferramenta ORM da Microsoft, para acessar e fazer o CRUD em tabelas de banco de dados relacionais. Vou apresentar a abordagem Code First e Model First. Veremos como usar o Migrations e alimentar bancos de dados. Usar o link para consultar e modificar objetos e também como realizar validações de dados com Data Annotations. Então vamos iniciar essa sessão. Um bom estudo!